Pessoal, fazer esse vídeo aqui porque tem muita gente perguntando pra mim a respeito do freio motor do Scania. Cara, o freio é eficiente, não tem problema nenhum com o freio. É questão de você saber usar. Você pode olhar lá, ó, o freio, o contagiro, ele tá no verde, correto? Eu posso, como ele tá no automático, eu posso baixando aqui, ó. Eu tenho que fazer ele chegar lá no azul, ó. Ó. 2000 e pouco giro. Fez 2000 e pouco giro ali, ó. O freio fica totalmente eficiente. E se eu quiser, eu posso pôr aqui a manopla do lado aqui, ó, no manual. E baixar as marchas no manual. Que se eu ver, porque se ele tiver, ele começar a aumentar a velocidade, e se ele tiver no automático, quando ele chegar ali no azul, ele vai pular de marcha. Ele tá tipo uma oitava, ele vai pra uma nona. Então se eu não quiser que ele pule, eu ponho no manual e vou baixando, ó lá, ó. Quanto mais eu vou baixando, mais sobe o giro. Sobe o giro e vai diminuindo a velocidade, ó. Vocês podem olhar lá, ó, o ponto dele tá quase 40 por hora, 45, ó. Pra que eu veja, ó, toda a eficiência do freio, ó. Freio motor. Vou parar o caminhão se eu segurar, ó. Eu tô com 34 toneladas aqui, descendo uma serra nervosa, ó. Sem esforço nenhum, ó. Tranquilo, ó. Freio motor totalmente eficiente, não tem problema nenhum, não. O segredo é você deixar ele lá no azul, ó. Lá no 2000 e pouco giro, ó. Para que o freio fique totalmente eficiente. Se você deixar subir bem o giro, você vai utilizar o freio motor, ele vai segurar mesmo, vai ajoelhar no chão. Mas você tem que saber usar. Você vai diminuindo a marcha aqui, ó. Posso diminuir na mão, ó. Virou lá que ele tá lá no 2000 e pouco giro, ó. Aí ele trocou de marcha, né? Porque ele tá alto. Se eu não quiser que ele troque, eu coloco no manual. Daí ele vai, só se trocar, se passar no extremo, né? Pode chegar no vermelho, ele troca, pra não estourar a caixa. Mas é eficiente, galera. Não tem erro, não. Fica a dica aí. Simples explicar o freio motor. O freio motor, ele funciona com o giro do motor. Quanto mais alto o giro do motor, mais eficiente fica o freio do motor. Automaticamente, para que o giro fique alto, o que que você tem que fazer? Baixar as marchas. Baixando a marcha, aumenta o giro, que é o contagiro ali, ó. Aumenta o giro, mais eficiência no freio motor. E vice-versa, ao contrário, é a mesma coisa. Você vai subindo as marchas, vai diminuindo a rotação do motor, o freio motor vai ficando menos eficiente. Você tá numa nona, põe um para uma décima, vai diminuir o giro, evidentemente. E automaticamente diminui a rotação do motor, diminui a eficiência do freio motor. É simples. Quanto mais você aumenta o giro do motor, mais o bicho urra, mais eficiência tem o freio. Para isso você tem que diminuir as marchas, para que aumente o giro. Entenderam, galera? É simples. É só isso. Tem gente que acha que diz que o freio do Scania é ruim. Eu não acho. Dos antigos eu até achava, viu? Achava ele meio fracão. Tem uns aí mais antigos aí que é bem fracão. Agora esses novos aí, para mim é normal. Tem caminhões com mais eficiência, né? De freio motor, tem freio motor bem melhor. Agora, pra mim tá ok, não tem problema nenhum, é só saber usar. Quanto maior o giro, melhor o freio motor. Então é só saber, a questão de saber usar. E se você tá descendo uma serra aí e tiver com o giro, com a marcha pesada, o giro vai estar bem alto, o freio motor vai ficar 100% eficiente. Sem contar com os Scania Highline, que tem o retarder, né, que é duas vezes mais eficiente ainda, o freio retarder. Então é simples. Entenderam, galera? Fica a dica aí. Um abraço.